O município de Maracajá mobilizou mais de 1.000 pessoas no Dia Mundial do Desafio. A cidade concorreu com o município de Anhembi, de São Paulo. Ontem, durante todo o dia, diversos países incentivaram a população a praticar atividades físicas por pelo menos 15 minutos. Foi a primeira vez que o município de Maracajá participou da mobilização. A professora de Educação Física da Escola Básica 12 de Maio promoveu alguns minutos de interação entre os alunos. Professores e estudantes do pré à oitava série fizeram alongamentos e exercícios físicos. De acordo com a professora, a prática de exercícios proporciona grandes benefícios à saúde. Ah, é importante por causa da qualidade de vida, né? Hoje em dia, a maioria das pessoas, elas têm problemas físicos, mentais, por causa que não fazem exercício físico, né? Principalmente os mais idosos, não começar desde da infância, futuramente tu vai ter problemas físicos, mentais e até mesmo de alimentação mesmo, assim, né?